dado pela torcida em pleno jogo. Os alemães dizem que foi armação dos espanhóis e o caso vai parar no tribunal. Segundo a imprensa espanhola, o novo gol está fora da medida oficial. Mais alto e mais largo? Não. Mais baixo e mais estreito, claro. Volta de pane na Bélgica, a segunda etapa, o trecho entre Zoutringen e Coxey de 230 km. Um trecho muito seletivo. Acompanhe esse pedaço nessa subida e agora já estamos na reta. E ouviu muita gente gritando seu nome. Em seguida, chegou a Buenos Aires. O tenista é o principal jogador da equipe. Ao mar em Miami. Esse sonho agora é possível com a CBS Telenotícias.